Fala galera, saudações tricolores, Salto Leão chegando para deixar você, torcedor tricolor, informado sobre os principais fatos que envolveram o tricolor de aço nas últimas 24 horas. Na tarde desta quarta-feira, dia 31, o Fortaleza recebeu a equipe do Botafogo em partida válida pela quinta rodada do Campeonato Brasileiro Sub-17 e acabou empatando pelo placar de 1-1. Paulo Roberto marcou para o Leãozinho. Com o resultado, o Fortaleza chegou aos 7 pontos e agora ocupa a quinta colocação no Grupo B. O Leãozinho volta a campo na próxima quarta-feira, dia 7, diante da equipe do Bahia, no Centro Esportivo Praia do Forte, às 15 horas, pela sexta rodada do Campeonato Cearense Sub-17. Também nesta manhã de quarta-feira, o Tricolor de Aço recebeu a equipe do Terrimar, em partida válida pela primeira rodada da segunda fase do Campeonato Cearense Sub-20, e saiu vitorioso pelo placar de 5-0. Júlio César, Riquelmo e Afonso marcaram para o Leãozinho. Os outros dois gols foram marcados contra a própria meta pelos atletas do Terrimar. Com o resultado, o Tricolor de Aço permanece 100% na competição estadual e acumula o feito de não ter sofrido nenhum gol. O Leãozinho volta a campo no próximo sábado, dia 3, diante da equipe do Juazeiro, no CT Ribamar Bezerra, às 15h30, em partida válida pela segunda rodada da segunda fase do Campeonato Cearense Sub-20. Falando da equipe profissional, o zagueiro Brian Ceballos volta a ser opção para o Fortaleza na partida contra o Botafogo, marcada para domingo, às 16 horas no Castelão. O jogador voltou a trabalhar com o restante do elenco após cumprir um protocolo de retorno devido ao choque de cabeça que o fez sair de campo de ambulância na partida contra a equipe do Corinthians no último dia 21 de agosto. E atenção para a parcial de torcedores garantidos, hein? Para Fortaleza e Botafogo, 41.279. Check-ins, 25.315. Ingressos vendidos, 15.964. Programação para o elenco tricolor nesta quinta-feira, dia 1º. O elenco treina no Centro de Excelência Alcides Santos, às 16 horas. Teremos entrevista coletiva com o zagueiro Tite, às 14h45, na sala de imprensa. Torcedor tricolor, lembrando que o Salto Leão tem o apoio de Clinitran, clínica médica e psicológica credenciada pelo Detran. Vai tirar ou renovar sua CNH? Fala no zap 98203-6836 e já agenda tudo com a Clinitran. Avenida Godofredo Maciel, número 88, loja 50 e 51, no estacionamento do supermercado Açaí da Parangaba. Galera tricolor, se inscreve no canal Solta o Leão e vem com a gente viver o dia a dia do Fortaleza Esporte Clube. Saudações tricolores e solta o Leão!